Vai, toma esse copo da minha mão. Já o CD, ó. Vou mostrar pra você ver. Tá ligado? Aqui é tipo assim, ó, pra você ver. Ó. Se sai é doido demais, funciona tudo normal. Ah, como é que faz para parar o vídeo, salvar o vídeo agora? Como é que salva o vídeo? Salvei o vídeo doido. Como é que faz salvar o vídeo agora? Salva ele, ó.